E aí, Jolis Musashi Miyamoto, mano. Vagabundo, mano. Que é isso, mano? Vagabundo. Eu nunca ouvi falar desse anime aqui, cara. Pelo amor de Deus. Caminho da Espada. É, mano. Do Marquinhos? Isso é do Marquinhos, mano? Cara, não precisa conhecer, pô. É do Marquinhos, é pica, tá ligado? Se é do Marquinhos, é selo de qualidade. Não, bora? Que bora. Vagando após a guerra, mas ainda sigo vagando sem medo. Se você quer me matar, saiba que eu te mato primeiro. Olhos de animais selvagens, por isso que eu não julgo todos aqueles que dizem que um animal selvagem eu sou. Se eu sair da lama, minha amor, foi pra não voltar, mas eu voltarei somente pra avisar. O Matahashi está vivo, mas não vai voltar para casa. O nômade viu seus fracos, venham e mato se puderem, mas eu acho que não podem, pois desde pequeno vocês não conseguem. Se quer me matar, eu mato primeiro. Ataque, ataca, receba meu conceito. Então vocês acham que sou mesmo um demônio? Haha, gostei, perfeito. 17 anos, tudo isso pra quê? O que o futuro me reserva se não matar e matar o ódio, a perseguição? Se no final morrerei. E é o Sasuke, é? Plágio de Naruto, mano. Uma espada e uma mão, me mate seu maldito morte. Porque eu nasci me conta, se abandonado, evitado e odiado, desprezado por todo esse monte de pessoas. Não existe a sombra. Mano, esse beatzinho pegado oriental ficou muito bom, hein, velho. Pena que eu não conheço o anime, tá ligado? Se eu fogar na folha, não posso ver a floresta inteira. Mas esse sentimento faz parte de quem eu sou. Então aceito ele, ele é minha mão. Carrego sede de sangue, nunca encontro inimigo. Não é forte, é deselegante. Explique por que diz isso. Tô procurando mais um ataque. Se eu não tô achando, também sei você então. Sempre do melhor, é o que tanto, zero tanto. Vou te enfrentar, saco a espada em minha mão. Mas eu perdi. Batalha com medo, não me diga velho. Você era o mais forte guerreiro. Suas palavras me iluminam agora. Eu não perdi, foi só um passo pra vitória. A batalha já começou. Se eu morrer, me enterrei aqui. O mais forte que já enfrentei. Mas por que tô tão calmo assim? Venha desordenado como eu te ataquei. Mano, a arte visual tá muito bonita, né? A construção da arte visual do rap tá muito boa, mano. Grite como eu gritei. Não sou fraco, sou forte. Dessa vez te derrotei. Rebuscado. Mano, será que ele ganharia do Zoro, mano? Andário, espadachim e aguinho. Eles vão rir de mim, mas não vai rir o céu. Quem cortou essa flor? E como cortou tão bem? Porque eu não consigo cortar assim tão bem. Do lado a confusão chegaria. Tudo que eu corto sempre fica se vira. Eu disse, não aceitarei. Quatro sozinho, eu lutarei. Eu vou ver através de você. Mas tem uma dúvida que perdura. Eu nunca tentei outra vez. É interessante tu. Eu não sou fácil agora. Não é quatro contra um. É quatro contra um. Tudo a sua volta. Olhe bem em volta. Calmo e sanguinário. Eu vou matar e muito bom. Me diga então o que é
Putz, mano, deu uma travada bolada aí. Muito coisa aí, travou aí, mano. Cê é louco, ó. Mas continuando aqui de volta, né? Paramos aqui pra não vou voltar, né? Então tá pausado aqui pra continuar aqui, porque, né? Pra não refazer de novo, senão. Invencível é só uma palavra e nada além disso. Esse velho aí parece com aquele lá que enfrentou o Meruem, né, mano? Meruem lá do Hunter x Hunter, não parece? Mas a animação remete muito a animes aí que eu estou familiarizado, né, mano? Mixagem, masterização top, né, mano? É padrão, Marquinhos. Como eu falei, Marquinhos é pica. Eu nem conheço, mano. Nem conheço esse anime. Nunca ouvi falar desse personagem. Mas o rap tá pica, tá ligado? Marquinhos é do caralho, né, mano? Moleque canta pra cacete. E é isso aí, mano. E aí, ele ganha do Zoro? Será que esse cara aqui ganha do Zoro? Acho que não, hein? Acho que Zoro sola ele, mano. Quero saber a tua opinião aí, Durão. Será que o Zoro ganha, mano? Ganha. O Zoro ganha. Certeza. Zoro sola, mano. E yeah. É.